I'm Teacher Edgar. I'm the coordinator of the bilingual school at Criativo School. Welcome to our class. I'd like to show you a little about our methodology. Let's go. Well, our classes are very dynamic. We don't really teach English. We teach English through situations. And we're going to start today presenting a big question. Look, what do families do together on special days? And then we're going to discuss with the children and raise ideas. Muito bem, como eu estava dizendo, as nossas aulas a gente não ensina inglês, a gente ensina com o inglês. E através do inglês a gente vive situações do dia a dia. Aqui vamos falar sobre o que as famílias fazem juntas nos dias especiais. E a partir disso desenvolver enormes situações diversas em que vamos instigar a criatividade da criançada e fazê-los falar inglês sem estudar inglês. Legal, né? Estamos ansiosos para começar o novo ano. Vem com a gente! Nós temos uma grande novidade, a escola está toda mobilizada para introduzir o ensino bilíngue. Estamos ansiosos, pois é uma metodologia toda diferenciada, investindo numa rotina, no lúdico, nos games, na conversação. Então vai ser um diferencial com o material e com as grandes perguntas em inglês sobre o assunto de ciências. O ensino bilíngue do Colégio Criativo vai ter um prédio exclusivo para eles, salas novas, todo um material diferenciado, uma rotina rica para essas crianças passarem essas 2 horas tendo aula em inglês. Eles vão cantar, vão ter roda, vai ter uma rotina toda especial para eles. Good morning, guys! Good morning! How are you? I'm good. Good? I'm good. Yes? Yes? Wonderful. I'm excellent. I'm great. Special. I love beans. I'm hungry now. Are you hungry? Yes. Yes. I'm hungry. I want to eat. Okay, guys. Are you ready? Yes.